Olha aqui, pessoal, o que temos para hoje: um pãozinho de polvilho doce. Os queijinhos para o meio, ó, esse amarelinho aqui. Olha que macio, que delícia! Olha aqui, gente, saudável, sem glúten. E façam aí, bora lá? E para essa receitinha, galera, eu vou estar adicionando aqui 2 ovos inteiros, 100 ml de leite e 100 ml de óleo ou azeite, viu? Se você tiver e preferir. Claro que eu preferia também. Agora eu vou dar uma boa batida aqui, tá misturando esse ovo, né? Bem misturadinho. Uma receita muito fácil, muito boa. E pessoal, já coloquei o forno para ir pré-aquecendo, viu? Um bolo sem glúten, né? Tem muita gente que não pode usar o glúten. Se você tem também é alérgico à lactose, né? Você pode pôr outro tipo de leite aqui. Leite de coco, né? Leite de soja, tem vários tipos de leite por aí no mercado. Agora, pessoal, vou estar colocando aqui meia colher de sopa de sal. Olha, empurradinha assim, olha, da meia colher. Aí o sal é a seu gosto, viu? Se você gosta de menos ou mais, aí é a seu critério. E agora já vamos estar colocando aqui o polvilho. O meu é polvilho doce e aqui tem 250 gramas. Vamos estar colocando aos poucos e mexendo. Rapidinho a gente faz um pãozinho, né? Para um café da manhã, para café da tarde. Muito gostoso, gente, esse pãozinho de polvilho. Aliás, eu faço até na frigideira para mim, menos quantidade, claro, né? E ponho para assar na frigideira. Só que esse vai ser no forno mesmo, na forminha. Vou colocar o restante aqui e é só a gente mexer direitinho, né? Dissolver todos os gruminhos. Ele parece maisena, né? Amido de milho. A consistência dele é de amido de milho. Vou ter que tirar daqui, gente, que tá bem pesado já para mexer. Deixa eu tirar tudo aqui e já volto para não ficar um vídeo muito longo. Olha, pessoal, já mexi bem. Olha que massa linda. E também quero agradecer uma das minhas inscritas, uma irmã da igreja, que me forneceu essa plantinha. Aliás, ela me forneceu várias plantinhas. Olha que linda. Eu só não sei o nome dessa plantinha. Se alguém souber, fale aí para mim. Olha que linda. Obrigada, Odete. Deus abençoe você, viu? Amei as plantinhas. E vamos continuar aqui agora no nosso bolo, nosso pão. Agora, pessoal, eu vou estar colocando aqui. Eu tenho um restinho desse queijo de pacotinho. Olha, é um queijo bem bonito, olha. Queijo parmesão. Vou estar colocando aqui. Olha, você põe o tanto que você quiser, porque queijo, né, nunca é demais. Fica sempre mais gostosa a receita. E vou estar colocando uma colher de pó, fermento em pó. Olha aqui. Agora eu vou mexer bem o fermento para agregar aqui a massa e já vou estar colocando aqui na nossa forminha de pão. Olha que massa linda que fica. Ó. Pronto. Já misturou bem. Agora nós vamos estar colocando aqui. A forminha que eu vou usar, pessoal, é essa, é de pão. O tamanho dela, olha aqui, 24 por 10. Vamos estar colocando aqui. Agora eu vou pegar uma espátula ali para mim poder estar raspando bem aqui a nossa massa. Prontinho. Já coloquei aqui, deixa eu empurrar um pouquinho a minha amadinha para lá. Isso. Olha que massa, gente, linda. Agora já vou levar para o forno que já tá ali quentinho. Depois eu falo para vocês o tempo que levou para assar.
Levou 40 minutos, pessoal, o nosso pãozinho. Agora vamos tá desenformar ele aqui em cima dessa tábua. Tá um pouquinho quente ainda, mas já dá pra pegar. Olha que bonitinho. Olha que belezinha, pessoal, que ficou. Eu ia colocar até aquela sementinha de gergelim nele, mas eu acabei esquecendo. Olha que belezinha. Agora já vou partir aqui para vocês verem. Vamos ver se ficou. Nossa, deixa eu vir para cá. Olha, fica com uma casquinha crocante, sabe? Que delícia! Olha, pessoal, é como um pão mesmo, olha, tá vendo? Fofinho. Agora imagine, né, se eu já não vou passar aquela manteiguinha aqui. Já fiz o meu cafezinho enquanto assava o pão. E agora já vou tomar meu cafezinho aqui. Vocês estão servidos, gente? Olha que delícia. Façam aí na casa de vocês. Uma fofura, ó. E tá quente mesmo. Eu vou pegar uma manteiguinha e já vou passar aqui. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Uma coisa mais saudável, né? Sem glúten. Se você gostou, faça aí na casa de vocês. Não se esqueçam de deixar o meu joinha, que é muito importante para nós, né? E se inscrevam no canal, ativem o sininho para que o YouTube notifique vocês a cada vídeo que eu postar. Fiquem todos com Deus e eu espero vocês no próximo vídeo. Beijos!